Salve, salve, galera! Thalia aqui mais uma vez apresentando para vocês novos jogos de cassino. Eu, em parceria com a Bodog e a Mega Forra, estamos produzindo esses conteúdos para vocês aqui no YouTube e eu espero que vocês estejam gostando. Então não deixem de comentar, se inscrever e deixar aí dicas de como a gente pode estar melhorando ou jogos que a gente pode estar trazendo para vocês. Beleza, galera? Bom, hoje eu vou trazer um novo jogo de cassino que ele se chama Absolutely Mad. Esse jogo é um jogo de magia, de aventura. Vocês vão entender por quê. Porque a gente vai junto com o chapeleiro aí procurar Alice no País das Maravilhas. Então, vamos começar procurando aqui, ó. Absolutely Mad. É esta maquininha aqui. Essa maquininha, galera, ela é uma maquininha de volatilidade média. Então ela não entrega grandes prêmios, mas ela paga muito frequentemente, tá? Então ela é interessante, por isso, porque dá para brincar bastante nela. Ela é uma maquininha também que ela tem ativado os Rolling Reels. O que que significa isso? Os símbolos que eles que você premia, que eles concedem a linha aqui, eles somem e desce novos símbolos, possibilitando novos pagamentos. Então ela vai multiplicando conforme você vai coletando. Então o primeiro símbolo ele paga só o X dele. Quando ele conecta novamente, quando ele some e conecta novamente, paga 2X. Quando some e conecta novamente, paga 3. E assim sucessivamente, tá? Esses multiplicadores, eles aumentam quando a gente vai para a rodada bônus. Como é que a gente vai para a rodada bônus, Tatá? A gente precisa de 3 portinhas para encontrar Alice no País das Maravilhas, tá? Então, 3 portinhas concedem a gente os giros grátis que a gente tem os multiplicadores maiores, beleza? A gente tem uma coisa muito interessante nessa maquininha, que é o quê? A moeda de ouro. Eu vou até mostrar ela aqui para vocês, vou abrir aqui as informações, e é essa moedinha aqui, galera. É o chapéu do chapeleiro. O que que essa moedinha faz? Ela é utilizada como um wide, então ela substitui qualquer símbolo ali durante os jogos, mas quando acaba a rodada ali, ela é coletada pela nossa querida chaleira. Então ela vai coletando e a gente tem a chance de ativar algum desses jackpots aqui, ó. Então, esse que é o interessante dessa maquininha. Ela é uma maquininha, então, de volatilidade média. Ela não paga grandes premiações, mas você tem a chance de concorrer a um desses jackpots aqui, se a chaleirinha ativar na hora que você estiver jogando. Beleza, galera? Acho que eu disse tudo aqui para vocês. Vamos dar uma olhadinha aqui nos símbolos que mais pagam, né? Então a gente tem aqui é a portinha das rodadas gratuitas. E aí aqui a gente tem os símbolos que mais pagam, tá? A gente tem o símbolo do chapeleiro, né? Pagando aí até R$ 20. Isso nessa no valor de aposta que a gente. Deixa eu ver aqui. Eita, fechei. Oh, meu Deus. Acontece nas melhores famílias. Eu ia ver quanto que eu tava apostando. Aqui, ó. A gente tá apostando de 2, tá? Então, com base nessa aposta de 2, a gente estaria puxando aqui, né? Com 3 chapeleiros. Com 5 chapeleiros, a gente estaria puxando aí R$ 20. O gatinho paga, é o segundo que mais paga. E o terceiro que mais paga é o coelhinho. Beleza, galera? Então é isso. Vamos dar uma giradinha aqui. Vamos dar uma brincadinha. Vou girar de 2 aqui mesmo. Vamos botar aqui uns 100 girinhos pra gente ir entendendo como é que a máquina funciona. Então aí, ó. Conectou, sumiu. E ela
Aí, ó, coletou a moedinha, sumiu, coletou mais moedinha. E assim vai indo. E vocês repararam que aqui o multiplicador vai subindo cada vez que conecta e some. Aí, ó, já ganhamos um dinheirinho. A máquina já começou pagando. Lembrando que a gente tem as portinhas que dão pra gente o bônus aí. E o legal dessa máquina é que ela tem aí os jackpots bem gordos. Então vocês podem olhar aí que o Mega, né, tá acumulado aí em 14 milhões. Tipo, um absurdo. Imagina esse dinheiro. Esse dinheiro no meu bolso, gente, vocês nem... Nunca mais vão me ver. Vocês nunca mais vão me ver. Lembrando também que maquininha é diversão. A gente tá aqui, a gente torce pra ganhar um prêmio alto, mas a gente sabe que aí as chances maiores são de realmente perder dinheiro. Então joguem com responsabilidade, joguem com base no bankroll de vocês aí, no que vocês têm pra gastar, que vocês podem gastar e perder. Então, a Bodog e a gente da Mega Forra preza por um jogo responsável. Lembrando também que quanto maior a aposta nessa maquininha aqui, maiores são as chances de a gente ativar a chaleira, né? Então, é mais ou menos isso. A Bodog também tem um super atendimento aí para o jogador. Quem tiver com qualquer problema pode entrar no site da Bodog. Tem um balãozinho no canto inferior direito, onde você pode estar direto em contato com alguém, com uma pessoa que vai te atender, vai tirar suas dúvidas, vai te ajudar, vai te auxiliar em tudo que você necessitar, tá, galera? Então, prezem por jogar em lugares que respeitam o jogador, que dão atenção real ao jogador, beleza? Não esqueçam também, deixa seu like aqui, comenta, se inscreve. Absolutely mad. Ai, a gente, ó, ali, como conectou a portinha e os dois wides, a gente foi pro bônus. Beleza, galera? Então, né, só lembrando, veio uma portinha, um wide e um wide. Então, conectou o wide, ele conta como qualquer símbolo, conectou, virou bônus. Então, vamos lá, vamos para as rodadas grátis. Aqui os multiplicadores, vocês percebam que são maiores os multiplicadores. Então a gente tem que torcer pra conectar aí. Ixi, vai escamar a gente. Tá. Tá. Magnificent. Última rodada. Vai, quanto que deu? 41, tá bom. Legal que a gente conseguiu pegar o bônus aí. E já... Vocês já conheceram aí o bônus da máquina. Bom, eu vou dar mais aqui uns 25 girinhos, só pra gente ver. Vai que a gente ativa essa chaleira, né? Vai que numa dessa a gente ganha aí um jackpot. Lembrando, joguem com responsabilidade, com base no dinheiro que vocês podem aí eventualmente perder, sem dor de cabeça. Prezamos por um jogo responsável. E acompanhe a gente aqui no YouTube, no Instagram da Mega Forra e também lá aqui no YouTube nas lives e também na Twitch nas nossas lives, tá? A gente tem lives de quarta a sábado
Então aí, quarta a sábado, estamos ao vivo, trazendo muito conteúdo para vocês. Últimos 13 girinhos. Minha chaleira tá, ela tá até bufando ali, né, quando ela coleta. Ela tá querente. Chapeleiro. Isso. Aí, ó, chegamos no 5x aí, ó. Vamos. Últimas rodadas. Tá soltando até uma fumacinha ali. Bom, é isso que a gente tinha pra hoje, galera. Consegui mostrar um pouquinho aí dessa maquininha que eu particularmente gosto muito. Acho ela muito bonita, a temática muito legal. Espero que vocês tenham gostado também. Beleza, galera? Tamo junto e um grande abraço, beijo e eu fui!